A gente falou, o frio né? chegou com força ao sul do país. Em São José dos Ausentes, uma das cidades mais geladas da Serra Gaúcha, os 3 mil habitantes estão se virando para enfrentar essas temperaturas tão baixas. Quando chega o frio no Rio Grande do Sul, é aqui, na cidade de São José dos Ausentes, com pouco mais de 3 mil habitantes, que são registradas as menores temperaturas. Começou a esfriar, começamos a usar a roupinha pesada, a sal um pinhãozinho na chapa, fazer um foguinho no fogão a lenha. No campo, nos dias mais gelados, é preciso se agasalhar bem para reunir o rebanho de ovelhas. Na cidade estão alguns dos famosos cânions que dividem os estados do Rio Grande do Sul e Santa Catarina, e também o Pico Montenegro, ponto mais alto do Rio Grande do Sul, a 1400 metros acima do nível do mar. Há mais de um século, 130 anos para ser mais exato, uma família tem o título de guardiã do Pico Montenegro. É a família Pereira. Eles têm essa fazenda, no ponto mais alto e frio do Rio Grande do Sul. Na medida do possível, né, a gente aquece com as lareiras e fogão a lenha. Mas tirar o leite a quase 3 graus negativos é um desafio. É complicado, né? Tem que... Ter coragem mesmo acordar de manhã e vir pro galpão, pro estábulo aí para fazer a ordenha. E é preciso o cuidado redobrado para tocar o gado com uma neblina densa e tão perto do cânion. tu pode sair lá da fazenda 4 km para trás. Tu sai com o sol quente, tu chega aqui na beira do canyon e isso tá já tá fechado de neblina. É mais que neblina, é viração, um fenômeno raro que acontece quando o vento quente do oceano encontra com a massa de ar gelado da serra. Fica tudo tão fechado que não dá para ver o Cânion e nem o Pico Montenegro. Essa combinação de umidade, vento e frio faz a sensação térmica desencar para 10 até 15 graus negativos. Esse é o inverno do sul do Brasil. Belas imagens do Rio Grande do Sul e dos gaúchos aí. E você